Ó, boa noite, família. Batalha da aldeia. Ó. Pode pá, aqui não tá fácil, não é legitão. Você já veio representando com a camisa escrito down. É mesmo você, tá se identificando. Se liga, mano, aqui no rap cê tá sufocando. Aí você falou de síndrome de Down. Em referência ao seu nível, ele tá bem down. É baixo, seu mano, não sei se você entende o inglês. Ou então eu puxo até em português. Ó. Eu mantenho minha dicção, no rap é tranquilão. Tem o Vila lá, tá aqui do lado, tem logo dois cuzão. Eu sigo aqui, mantendo o meu som. E eu vou passar o mic pra vez do vacilão. Não tem dois cuzão não, porque minha cara não é espelho. Se é que cê entende, então acabo com o fedelho. Então presta atenção, cê vai morrer na autonomista. Cê vira lata, eu viro seu pescoço igual exorcista. Cê vira o pescoço igual exorcista, eu sou o anticristo. Cê vira o pescoço, claro, cê tá possuído. Possuído, mano, aqui cê é um cabaço. Se você gosta de ser possuído só por outro macho. Aê, eu vou chegar pra mandar rima improvisada. Se liga aí, meu mano, aqui na minha levada. Você, seu vulgo, é vira-lata. Só que nessa batalha eu te amasso e faço você vira-lata. Agora eu vou falar, então se liga, tranquilão. Comprando uma caixa nova pra mostrar a derrota do cuzão. Assim que segue, se liga, moleque, porque o caso é MC e bota logo o fogo na track. MC contraditório, no Facebook ele arrasta, mas chega na batalha e só paga de pedra. Tá vendo? E eu vou te explicar, e essa você vai pedir desculpa pessoalmente pra já. Rapaz! E aí, vocês começaram, né? Aí, família, votação! Barulho pro vira-lata e pro casa! Barulho pro Caslu e pro Krauk! 1-0, Caslu e Krauk! Krauk recomeça! Quem que é o segundo? Recontagem? Vamos mais uma vez, então! Barulho pro Krauk e pro Caslu! Uou! Barulho pro vira-lata e pro casa. Uou! Então vamos lá, mão pro vira-lata e mão pro casa, vai. Uma mão só, por favor, e ergue pra um só. Posso fazer bananeira no fundo. Ih, mano, os caras... Ah, você conta não. 43. Mão pro Krauk e pro Caslu. Ergue a mão pro Krauk e pro Caslu. Puta que pariu, mano. Ajuda aí alguém aí, mano. Ó, conforme eu for contando, vai abaixando, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vai abaixando a mão. Uou! 48 a 43, certo, família? É isso mesmo, 1-0 Krauk, 1-0 Caslu. É isso. GG. Krauk recomeça! Uou, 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 uou. Demais, caralho. Tipo assim aí, ó. Ó, aí, ó. É, seus amigos tentaram fuder a batalha, mas pro seu azar, a justiça é que Deus não falha. Então, olha como eu faço. Não adianta arrasta que dessa, cê vai se arrastar no bagaço. Pode pá, vou te mandar uma ideia franca. Aqui trouxe poucos amigos, você que arrastou a banca. Então vai vendo, mano. Rap, você é moleque, eu não sou raça, eu somente tenho dread. Aê, você andou sozinho, cê é otário. Eles postaram no Face antes, só do que mal acompanhado. Não sei se entende, por isso cê veio sozinho. Eu vou chegando aqui bolado, mando no caminho. Antes só do que mal acompanhado, se liga na conduta. Seu nome devia ser MC Ancora, porque seu time você afunda. Se liga aqui, parceiro, eu vou mandar minha rima. Então se precisar, irmão, eu vou rimando até. Aí, você só usa o dread, então que engraçado. Cê usa a cultura alheia sem saber o significado. Tá vendo? É foda, eu já sei ladainha.
depois vocês reconhecem quem que é o Modinha. Dread é essência, é só a aparência, mano. Rasta é religião, tem a essência. Você não compreende, você não tem vivência, mano. Você abre a boca no rap só falar demência. Aê, cê... falou de âncora, mano, não ferra. Hoje vocês não ganham essa batalha nem igual o time de Itaquera, que é o Corinthians, mano, que só ganha com o juiz. Por isso nessa batalha que você é infeliz. Silêncio aí, família, silêncio, por favor, por favor. Compreensão de todos aí. E aí, vamos lá pra votação. Barulho pro Krauk e pro Caslu. Barulho pro Vira-Lata e pro Casa. E quem quer terceiro grita sangue. Vai, parou aí, para ele. Você é louco, José. Eu vou rimando aqui, parceiro, vou tranquilão. Gritar o terceiro pra ver terceira vez, só humilhação. Assim que segue, moleque, eu boto fogo nas tracks. Porque eu tô no rap, parceiro, é desde pivete. Aí, você chegou, mano, na roda, cê é moleque, mano. Cê até puxou um assunto aí de dread. Porque, sinceramente, cê falou de Rastafari. Agora, mano, sua banca se arrasta e fale. Banca, aqui você destrava. Pode ir pra meu mano, aqui sua banca a gente pega de chava. Pode ir pra meu mano, aqui minha mente avança. Você não aguenta, aqui é feito aí, alavanca. Nessa fita eu sou guerreiro, mano, do naipe de Aquiles. Essência, a que você conhece é de narguile. Tá vendo? Oh. Então presta atenção, é hip hop. Você usa dread sim, tem cara de Loki. Agora eu vou falar, parceiro, eu sigo tranquilão. Mantendo o Magic Song, porque rap sempre foi o som. Tem meu parceiro aqui, você é cuzão. Eu sigo aqui na minha improvisação. Aí você chegou, falou um papo, mano, aqui de chavar. Então deixa eu só te explicar, porque sinceramente tu é sequela. De chavar minha rima, deixa eles na brisa, sua no máximo de tabela. A minha é de tabela, tá todo mundo chapado. Você manda improvisado, tá todo mundo adormentado. Aí meu mano, não se esquece, tô rimando com o sétimo anão e com a Branca de Neve. É, a Branca de Neve. Tipo assim aí, Branca de Neve não, tio, porque minha rima te espanca. Perante a rapa, cê vem com papo torto falar de branca. Eu acho que cê tá moscando sem patifaria. Vou bater no fanho e na medusa com anemia. Vamos lá! Cê é louco, tio! E aí, vamos fazer a votação? Ficou escuro, por favor, né? Por favor, tá difícil, mas vamos votar, mano. Vamos votar nas rimas que vocês acharam mais agressivas, certo, família? Quem manteve a conduta e o ataque? Barulho pro Casa e pro Vira-Lata! Barulho pro Caslu e pro Krauk! Mais uma vez, tá difícil, cara. Barulho pro Vira-Lata e barulho pro Casa. Barulho pro Caslu e barulho pro Krauk. Perguei a mão, mano, tá foda, velho. Tá foda. Mão pro Vira-Lata e mão pro Casa, vai. Pro Vira-Lata e pro Casa. Aí, cuzão, eu vi você erguendo duas mãos, certo? 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 44, 45, 46. Alva. Agora, ergue a mão pro Caslu e pro Krauk. Se fodeu, mano. Ah, mano, tem que contar, porra. Mano, vai baixando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, T1, T2, T3, T4,
T5, T6, T7, T8, T9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, já ganhou, 46. Já ganhou! Krauk e Cazu passou! Mano, a batalha tá cheia de gente, tá gritando bastante desse lado, bastante desse, parça!